e diagnóstico. Tecnologia ex-mecânica. Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala é Alex ex-mecânica. Dica rápida aqui, tá pessoal? Ó, quer aprender a achar o 180 graus sem usar gabarito, sem usar nada, né? Simplesmente você vai pegar o carro que tem a roda fônica de 60 dentes e você vai contar assim, ó. Você vai contar assim, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 30 dentes, tá, pessoal? Você vai contar do ponto zero do transdutor, você vai contar 30 dentes da roda fônica. Cada dente aqui, ó, cada dente desse do sensor de rotação é o que vale a 30 dentes da roda fônica. Você vai contar 30 dentes e você vai encontrar aqui, ó, justamente aqui, o 180 graus, tá? 180 graus, beleza? Aí, vamos ver... Ai, saiu. Mas é isso aí, tá? É isso aí. Conforme eu contei aqui para vocês encontrar o 180 graus na forma de onda transdutor de pressão versus sensor de rotação, tá? Você vai encontrar. Esse carro aqui, ó, você observa claramente que o comando, ó, tá tendo um atraso em relação ao transdutor de pressão. Esse carro aqui, ó, no dia que eu fiz o diagnóstico, eu cheguei à conclusão que o comando tinha torcido só a parte, né? Só a parte dali da poliazinha onde pega a referência do sensor de fase, tá? Vocês observam que ele não tá batendo a referência no sincronismo. E o carro tá em perfeito sincronismo e tá lá acusando sensor de fase, tá acusando sensor de fase o tempo todo. Mas quando a gente entra com o osciloscópio, nós pega que o sensor de fase tá fora da referência, né? Então esse carro aqui eu cheguei à conclusão que ele torceu ali a parte ali da referência, tá? É isso aí, uma dica rápida para vocês. Agora eu tô me retirando, pedindo para vocês aí, ó, deixar aquele like, tá? Não se esqueça de clicar aí no joinha positivo para a gente continuar dando dicas maravilhosas como essa, né? Se inscrever no canal, acionar o sininho aí para ficar inscrito, tá? E não vá embora ainda que o Cristiano Rei dos Carros tenha um recado super importante para você, tá, pessoal? Pessoal, ouve bem o que ele tem a dizer. Me chama no WhatsApp 11 961 14 1810 e garante tua vaga já nesse curso de osciloscópio transdutor e presencial. O grupo já foi criado aí com os participantes. Outros vão estar entrando ao longo dos dias, tá? Então venha você também fazer parte. Você tem até segunda-feira para pular para dentro desse grupo e fazer parte desse curso aqui, aonde eu moro e onde eu trabalho, tá? Falou, forte abraço. Fica todos com Deus. Meu muito obrigado a cada um de vocês. Falou, pessoal. Fui. Fala, galera. Tudo jóia com vocês? Tô aqui para passar um recadinho. Dos dias 2 e 3 de novembro, estaremos com um curso de osciloscópio e transdutores na cidade de São Paulo. Esse evento, ele tem a organização do Alex, do canal X-Mecânica. Digita aí X-Mecânica, você vai encontrar o canal dele aí no YouTube. Se inscreve lá no canal dele. O inscrito do Cristiano Rei dos Carros, se inscreve lá no canal do meu grande amigo Alex, entra em contato com ele, ele vai te passar como que é a parte de hospedagem, alimentação. Você vai pagar o curso já incluso com a hospedagem, alimentação, para sua comodidade. O curso acontece em 2 dias e lá teremos no primeiro dia a parte básica de osciloscópio, já transdutores, no segundo dia todos os pulos do gato aí na hora de utilizar os transdutores para que você tenha processo e procedimento e tenha um diagnóstico rápido e conclusivo. Beleza, pessoal? Espero encontrar vocês lá. Esse curso tem o apoio de algumas empresas que lá no dia a gente vai fazer alguns sorteios também e a gente vai estar divulgando aí as empresas parceiras. Tá bom? Um abraço a todos. Fiquem todos com Deus. Liga para o Alex aí, lá no canal dele tem um contato de WhatsApp, você vai entrar em contato com ele, ele vai pegar seus dados e você vai ficar com uma vaga lá de participante no nosso curso, tá bom? Um abraço a todos e até mais!